sozinhos. Sentindo cheiro. Todos se curem. Continua. Equipe, estou curando aqui.
defender. Selecione o seu herói. Somos todos soldados agora, sentindo o cheiro de vitória. Não posso esperar pela luta! Respeite os mais velhos. Sentindo o cheiro de vitória. Os adversários atacarão em 30 segundos. A destruição causada pelos ômnicos aqui barreira ativada. Me lembra de casa. Eu ainda levo um jeito. Ei! Olá! Sentindo o cheiro de vitória. Olá. Oi. Oi. Movam-se para trás. Olá. Da barreira. 5, 4, 3, 2, 1. Agrupe os adversários. Estão atacando. Você está no agora ápice sim, da sua me sinto vivo. Está melhorando o caminho. Estamos na mira da morte. Venham aqui se curar. Defendam o objetivo! Огонь по готовности! Estou em chamas! Campo biótico ativo grato. Guerra continua. Minha habilidade suprema está carregando. Agora eu vou mostrar como se faz. Eu protejo você. Energizado. Faltam 30 segundos. Sim.
Estou curando aqui. Heróis nunca morrem. Pelo preço certo. Faz alguma coisa! Já entendi. Minha habilidade suprema está carregando. Meu supremo está pronto. Cura sua segurança. Todos se curem. Agora sim. Nunca morrem. Pelo preço certo. Faltam 60 segundos. Os avistados. Para sua própria segurança, mantenha-se atrás da barreira. Agrupem-se aqui. Entendido. Sentindo o cheiro de vitória. Suprema pronta. Meu visor tático está carregando. Meu amplificador está pronto. Bom, entendi. Equipem-se para um ataque especial. As aproximações de combate estão tão distantes de vitória. Minha habilidade suprema está carregando. Jogada da partida.